Olá, este é o programa do Arroz Film Festival. Sejam bem-vindos mais uma vez. É o programa que lhe dá a conhecer todas as novidades da segunda edição do Arroz Film Festival. Já sabe, o festival de curtas-metragens que é organizado pela Junta de Freguesia de Arroios. Hoje vamos conhecer o júri da competição que vai avaliar as 37 curtas-metragens que estão a concurso. O júri vai determinar quem serão os vencedores nas categorias de ficção, animação, documentário, assim como atribuirá o prémio da melhor curta-metragem do concurso desta edição. O júri deste ano é presidido pela atriz Custódia Galego. O júri da competição é composto por mais 4 elementos, além da presidente do júri. São eles Paulo Zane, o vice-CEO da Ibéria Universal, José Vieira Mendes, que é jornalista, crítico e programador de cinema, Patrícia Bull, que é atriz, e ainda João Antunes, que é professor e ensaísta de cinema. A expectativa como presidente de júri é o que eu espero, daí expectativa, o que eu espero de mim e de todas as pessoas que estiverem a trabalhar nisso é que, exatamente outra vez, essa responsabilidade, já que somos um grupo de pessoas idóneas para analisar o que é que se anda a fazer aqui em termos de cinema e em termos particularmente deste cinema, que são as curtas e de inclusão com um tema específico, sermos o mais justo possível e poder eventualmente colaborar ou interferir de alguma maneira na divulgação de bons artistas que, se calhar, se não passassem por um festival, não seriam conhecidos, ou pelo menos tão rapidamente, o trabalho que eles fazem. Mas o que eu espero mesmo é, quando nos encontremos todos como júris, acertarmos em critérios para podermos analisar muitas coisas, não é só a qualidade técnica, mas a que história que se conta, qual é a importância desta história, como é que se contou a história, a particularidade de contar a história ou não, que isso é que faz os autores diferentes. E, portanto, a minha expectativa é conseguir fazer um bom trabalho também na análise desses produtos e poder ajudar na divulgação do que é melhor. Não se pode divulgar, não se pode passar tudo, não é? Sempre. Bom, não é propriamente um desafio. Para mim, ser jurado de um festival ou ver filmes é um grande prazer. É a minha profissão, o meu trabalho e não espero desafios. Espero, antes pelo contrário, um enorme prazer e um enorme prazer estar com outras pessoas, ver não só os filmes, mas também partilhar isso com outros jurados e com outras pessoas que, na maior parte delas, eu conheço e que são meus amigos e que trabalhamos todos em conjunto. Afinal de contas, Lisboa também é uma cidade muito integrada e com essa nos conhecemos uns aos outros, sobretudo as pessoas que trabalham neste meio. Eu falo isso tudo, é difícil estar a dizer isso, quase tinha que ser aqui uma lição de quase crítica de cinema, mas eu valorizo sobretudo aspectos técnicos, não é? E os aspectos artísticos, não é? E aqui é, eu suponho que é isso que vamos tentar encontrar aqui nesta discussão e nestas reuniões de júri que vamos ter, encontrar aqui e conciliar estes dois aspectos. Portanto, a mensagem, neste caso, uma mensagem de integração e, por outro lado, aspectos técnicos e artísticos que são muito importantes, não é? As expectativas que os jurados têm sempre é que venham bons filmes. É evidente que todos os filmes são bons, haverá uns melhores que outros. Vamos tentar encontrar, com certeza, com um grande critério e com um grande profissionalismo, os melhores entre os melhores. É muito bom haver festivais, já que temos que falar sobre os temas. Acho que é muito bom e o cinema também aparece para isso mesmo, não é? Para abordar temáticas que fazem parte do nosso dia-a-dia, que são tão importantes para melhorar as condições de vida de quem nos rodeia. Eu sei que houve muita gente a concorrer, houve muitos filmes a concorrer para este festival. Foram apenas selecionadas, penso que, cerca de 37 curtas-metragens, o que faz com que a expectativa, pronto, esteja aqui muito, muito elevada. Acredito que tenham uma grande qualidade, que os temas sejam interessantes, que a qualidade técnica de imagem, tudo isso que seja muito boa, por isso. E depois, como são de vários países, como vamos ter a oportunidade de ver coisas de vários países, isso ainda suscita mais interesse, porque a visão de um português ou de uma lisboeta é uma coisa, a visão de um iraniano será outra, a visão de um católico, de um, de um,
enfim, em relação a um tema, todos nós temos perspectivas diferentes. E como são pessoas de origens diferentes, vão trazer sempre, tenho a certeza, uma mais-valia a este tema que é a inclusão. Nós sabemos que o mundo vive um certo retrocesso civilizacional neste momento. Infelizmente, muitas coisas que conquistamos estão a ser postas em causa. E é muito importante que lutemos contra isso e que continuemos na via do progresso. E o cinema é uma arma muito importante nesse domínio, e filmes que tratem desse tema e que cheguem ao coração e à cabeça das pessoas que os virem são sempre muito importantes. Portanto, o tema é realmente, hoje em dia, muito importante. Quando nós entramos numa sala de cinema, queremos que, ou normalmente esperamos que nos contem qualquer coisa através de um filme. Portanto, entramos numa sala de cinema e vemos uma história, uma hora e meia, duas horas. Com o formato de curta-metragem, nesse mesmo período, temos assistido a 4, 5, 6 histórias diferentes. Nesse sentido, o formato da curta-metragem para o espectador é muito importante. Para os autores também, porque permite experimentar, permite fazer coisas que no formato de longa-metragem, pelas dificuldades financeiras de fazer um filme, não se consegue. Mas com as curtas-metragens há sempre essa possibilidade. Há sempre aquela velha pergunta, será que o cinema pode mudar o mundo? Eu, se calhar há uns anos, quando era mais novo, pensava que sim. Hoje penso que o cinema, se calhar, não pode mudar o mundo, mas pode mudar a cabeça das pessoas, pode, e através dessa influência, de certa forma, de maneira indireta, pode ajudar a melhorar o mundo em que vivemos. Bem, é um tema que eu discuto imenso, apesar de a minha origem mais empresarial, eu também faço parte de grupos que fazem discussão sobre inclusão, faço parte de uma organização chamada Conexão Lusófona, não sei se estão cientes, e também fiz parte de um grupo de trabalho do programa Escolhas, no qual trabalhámos precisamente questões de inclusão. Tenho discussões sobre inclusão todos os dias e esperava, já que um dia poder participar em algum tipo de festival de cinema, um festival de artes dedicado à inclusão. Nós estamos agora em 2017, mas mesmo assim parece que há muito discurso de ódio, parece que há muito discurso do desconhecido, não tanto do ódio, mas mais do desconhecido do que do ódio em si, que já acredito que poucas pessoas naturalmente odeiem pessoas que não conhecem, mas é mais porque não conhecem grupos que lhes são distantes, que tiveram uma educação diferente, e acho que o medo vem sobretudo do desconhecido e não do ódio. E eu suponho que um festival de cinema de inclusão pode ser benéfico em dois sentidos. O primeiro sentido é que pode dar a conhecer a pessoas que não conheçam, pode iluminar muitas pessoas acerca de culturas diferentes e de pessoas diferentes. E o outro sentido é que as minorias que se encontram menos representadas tenham algum tipo de representação, e acho que isso também é bastante positivo. Na verdade, é a minha primeira vez a ser jurado de qualquer coisa. Eu tenho, diria que, expectativas bastante altas para o festival em si, não tanto para a minha condição de jurado. Pronto, na qualidade jurada, eu espero também poder fazer um bom trabalho, é só isso. Claro que toda a gente que deve vir ver este festival, ou primeiro um filme, ou dois, ou três, ou todos. Está apresentado o júri desta segunda edição do Arroz Film Festival, que vai acontecer entre os dias 9 e 16 de setembro na Escola Secundária de Camões. Venha conhecer as curtas-metragens que competem pela melhor apreciação do nosso júri. E não se esqueça, continue também a acompanhar-nos já agora aqui na Arroz TV e também em www.arrozfilmfestival.com. Está escrito aqui embaixo. Encontramos-nos em breve. Fico por aí. Até já.